homem que mordeu o cão. Nuno, hoje já temos Vasco. Engasguei-me. Queres que te bate neste episódio? Calma, não. Eu ontem não ouvi. Elsa e Pedro, confio em vocês. Como é que foi o título de ontem? Eu posso dizer como é que foi o título de ontem. Foi bom, ok. O título de ontem foi o seguinte: pouca coisa de jeito, mas servida com o talento contador de histórias de um dos grandes comunicadores da rádio portuguesa. Portanto, e tu perguntas, mas foi o Marco que fez? Foi. Portanto, o que é que eu te prendo aí? Digamos que apostámos fortemente no auto-elogio. Sim, sim. Pondo um bocado de lado a qualidade do próprio título, claro, não é? Claro. E das histórias em si. Mas hoje é bom. Título deste episódio: Ideias para o Natal, envolvendo barba e a seiva da vida. Isto se o joelho aguentar. Boa. Aí está, não é? Bom, antes de mais, eu estou em pulgas porque a seguir este programa vou deitar as mãos ao livro comemorativo dos 10 anos da caderneta de cromos e amanhã já tenho para os meus caros colegas. Eu sei que vocês sonham em possuir esse livro. Qual, desculpa? 10 anos da caderneta de cromos. Que é isso? Eu sei que tu queres muito isso. Caderneta de cromos? Trata-se. É um compêndio colorido de capa rija. É da Panini? Não é. É da Objetiva. Está mesmo quase nas lojas e, para além de ter o conteúdo dos dois livros anteriores, tem 15 cromos nunca antes publicados e tem uma introdução nova, escrita por mim. Não consegui arranjar ninguém para fazer o que faço. Tipo, isso é muito bom. Escrita por mim e que, atenção, é um texto surpreendentemente introspectivo e emocional. Porque eu sei que as pessoas olham para mim e dizem: olha o palhaço. Mas um palhaço chora por dentro. E chorar por dentro é tramado. Que fica a escorrer lágrimas. Fica com azia. Bom, pessoas ficas de barba. Ficas com lágrima no rins? Sim, sim. Pessoas de barba, atenção, este Natal há um enfeite só para nós. Eu não sei se me posso incluir nisto, porque a minha barba não é suficientemente frondosa para aguentar isto, mas eu acho isto soberbo. As Beard Lights são luzes de árvore de Natal especialmente concebidas para ornamentar uma barba. A ideia, no fundo, é, durante a temporada natalícia, fazer da barba uma pequena árvore de Natal que vai connosco para todo lado, na nossa cara. Eu tenho tantas perguntas. Antes de mais, as luzes ligam-se? Ligam, claro. Onde? É um fio, tem uma bateriazinha, é um fio com 18 nanoleds das mais variadas cores e pisca. E tem uns clipes para vender aos pelos. Tem música ou não? Não sei. Eu adoro música com música. Mas também há bolinhas, não é? Eu lembro-me de ter visto isso também já no ano passado. Eu acho que podes usar qualquer tipo de bolinhas. É péssimo isto. Não, mas podes ir buscar enfeites à caixa da árvore de Natal e pendurar também no cabelo. Mas há bolinhas mesmo de tamanho adequado para a barba? Parece que sim, não sei. Elsa, para de falar de bolinhas. Por favor. Estamos a usar a palavra bolinhas muitas vezes. Mas então, aquilo é um fio com 18 LEDs das mais variadas cores e tem uns clipezinhos para prender aos pelos. Que bom. E eu acho perfeito. São 14 dólares, em euros ainda é menos, deve ser para aí 12 euros. Corta para. 12 euros para ter luz na barba, não digam que não. Corta para Marco daqui a um mês a dizer o seguinte: vocês lembram-se daquela história que eu contei? Claro. Daquelas luzes de Natal. Experimentar. Ora bem, nos Estados Unidos. Acho que vou mandar vir. Bom, e aliás, acho que é possível e que isto dê para instalar noutras zonas do corpo que tenham pelos, para quem os tem, refiro-me às axilas e ao peito. Claro que sim. Nem ninguém estava a pensar noutro. Claro. Em Inglaterra, um homem anda em busca de um ourives que lhe faça um grande favor. O homem em questão tem 5 filhos e prepara-se para fazer uma vasectomia. Onde é que a ourivesaria entra nisto? É isso. Pois bem, ele quer muito imortalizar o seu sêmen vivo numa joia para um colar ou um anel que ele pretende que seja, e passa a citar, um presente divertido para oferecer à esposa no Natal. Claro que sim. Ele lançou este pedido na internet, mantendo o anonimato para não estragar a surpresa, e diz que está disposto a gastar até 1500 libras, o que em euros dá 1700 euros. Mais coisa, menos coisa. E diz ele que há um mês que está à procura de um ourives que lhe faça isto, mas que até agora nenhum alinhou. Eu estou a tentar colocar-me na pele deste senhor. Estou a imaginar-me a ir a uma ourivesaria na parede. Ali, há uma ao pé da estação, com um frasquinho na mão. Bom dia, senhor Ourives. Eu tenho aqui uma amostra do meu sêmen e não estou a imaginar que a conversa pudesse passar deste ponto. Sim, porque a partir daí já ele está. A polícia chama isso. Boa sorte. Boa sorte com isso. Malta, foi descoberto, entretanto, o estúpido da manhã. Talvez do mês, talvez do ano. Seja como for, isto mostra bem como, apesar disto onde vivemos se chamar século XXI, é na verdade a Idade Média. O caso em estudo é então um post que uma senhora americana
partilhou no Facebook dela sobre a cirurgia de substituição de um joelho da mãe. A mãe precisava de um transplante de joelho e não o teve, não por culpa do hospital, mas por culpa da própria filha. E pela última razão que vocês imaginam. Isto vai custar-me muito, mas eu vou ter de ler o post do Facebook. E vai custar-me porque eu tenho medo que tanta estupidez me passe alguma doença. Mas vou respirar fundo e vou ler o post desta criatura. Diz ela. Alguns de vocês não sabem, mas para quem não sabe, a minha mãe precisa de um transplante de joelho. Está a usar uma bengala há 2 anos e em setembro deu uma queda no McDonald's quando estava a pedir o pequeno almoço. Eu acho sempre incrível ler tanta informação irrelevante, não é? Okay. Ela podia ter dito só que a mãe tinha dado uma queda, mas fez questão de dizer onde e enquanto fazia o quê. E ela continua. Levámo-la ao médico, que lhe fez raio-x e, com lágrimas nos olhos, nos disse que ela precisava de um transplante de joelho. Quem é que estava com lágrimas nos olhos? O médico. Diz ela, o médico estava com lágrimas nos olhos, mas não percebo porquê. Tão sensível. Bom, ela continua. Esta cirurgia séria afetou o coração da nossa família, já que não conseguimos imaginar-nos a seguir em frente sem ela. Há aqui muito drama, não é? Sim. Mas nada se compara ao drama que vem no parágrafo seguinte. Diz esta senhora, e sim, eu relembro, isto é verídico, é sempre bom lembrar que existem pessoas no mundo que ainda pensam assim. Diz ela, dissemos ao médico que em nenhuma situação autorizaríamos que o joelho de um gay, transexual ou lésbica fosse posto no corpo da nossa mãe. Claro que o contagia. Sabem o que é que o médico fez? Riu na nossa cara. Óbvio, mais óbvio do que chorar a dizer que a senhora precisava de um transplante de joelho. Diz a senhora, o médico disse-nos que não havia maneira de discriminar entre orientações sexuais quando toca a parte do corpo e depois mentiu-nos ao dizer que se usa nestes casos um joelho artificial. Ou seja, esta senhora, para além de toda a estupidez sobre a orientação sexual de joelhos, não percebe também que não substitui um joelho por um joelho vindo de outro ser humano. E achou que o médico estava a mentir quando lhe disse que era artificial e que o mais certo era meterem na mãe um joelho gay. O post do Facebook acaba assim: recusámos a cirurgia. Não podemos arriscar a mãe ficar com uma parte do corpo de um gay ou de uma lésbica. Que estupidez. Estamos a procurar a opinião de outros médicos e o conselho do nosso padre. Claro, para transplantes de joelhos não há como um padre, não é? Claro. A senhora diz ainda, para onde vai o mundo? Exato, é a pergunta que nós precisamos. É a pergunta que se impõe, é essa. Para onde vai o mundo? Isto é uma das maneiras como os trans-homossexuais, que é uma palavra que ela inventou. Os quem? Os trans-homossexuais e os homossexuais se estão a espalhar. É verdade, minha senhora. Nunca me enganaram. Um joelho de cada vez, não é? O mundo vai acabar. Conquistar o mundo. Um joelho de cada vez é ótimo. Conquistando o mundo, um joelho de cada vez. É, sim, senhor. Qualquer dia eu filme. Mas não deixa de ser engraçado pensar nesse conceito de alguém que só tem, não é gay, mas só tem uma parte do corpo que é. Sim, sim, sim. E logo sim. O joelho. Epá, e de repente começa a tocar o I Will Survive e ela começa a dar à perna e que é isto? Que é isto? Já chega aqueles tempos em que sentias na articulação que o tempo ia mudar. Agora, sim, agora, agora é diferente. Eu sinto bem homossexualidade. Gay. Eu sinto bem gay. Vem aí, homossexualidade. Comercial.